Cadê, Fred? El poder y
frente a Robert. Fechar aqui. Vou tomar uma fechada. Vai. Aqui não tem problema mais. Outside. A galera, frente! Tranquilo. Cinema, sim. Esquerda lá. Lindo. A la esquerda. Ué, sempre andando, hein? Já é bem erguido. Sim. Já depende um pouco mais na corena. Um pouquinho de novo. Isso?
Un poco más.